Uma tecnologia desenvolvida pela UFES na área de carros autônomos foi a responsável por realizar, sem interferência humana, o deslocamento de um avião de passageiros em solo, feito inédito na aviação. Desenvolvido em parceria com a Embraer, o sistema autônomo de navegação, implantado no jato Legacy 500, com capacidade para 12 passageiros, apresentou bons resultados durante o teste realizado em solo no final de agosto. Essas são imagens do teste do primeiro avião a taxiar em uma pista de aeroporto sem piloto no mundo. Elas foram feitas no final de agosto, mas divulgadas ontem. O que você talvez não saiba é que a tecnologia capixaba é responsável por esse momento histórico na aviação mundial. A tecnologia que moveu o avião e que pode mudar o curso da aviação mundial foi desenvolvida atrás dessa porta. E agora a gente vai descobrir o que tem atrás dela. É nessa caixa de pouco mais de 6 quilos que está o segredo disso tudo. E foi o professor Alberto que coordenou os estudos. Nós pegamos uma tecnologia, ciência, etc., que a gente desenvolveu ao longo de 10 anos, que é a tecnologia do carro autônomo, e nós conseguimos colocar essa tecnologia em um avião, que é uma máquina completamente diferente. Então isso mostra a robustez da tecnologia, o estado da arte que ela representa e como ela está pronta para uso. Então, tendo nós, né, a UFES e a Embraer, essa tecnologia, ela tem uma importância mundial muito grande, porque na aviação a maior parte do voo é autônoma. O avião consegue levantar voo autonomamente, voar até o destino autonomamente e pousar autonomamente hoje. Mas não havia nenhuma aeronave no mundo que tenha demonstrado, a nível da aeronave de passageiros, o taxiamento autônomo. Isso foi feito pela primeira vez por essa parceria UFES Embraer. O segredo está nesse radar de luz, que funciona parecido com um sonar usado pelo morcego para voar. É, a essência da tecnologia é o que a gente chama de sensor box, que é esse equipamento. Esse equipamento permite ao avião criar uma imagem interna ao avião do mundo externo. A parte mais essencial é esse equipamento, que a gente chama de um radar de luz. Ele atira 32 lasers e gira um pouquinho, e faz isso girando 20 vezes por segundo e colhendo mais de 700 mil pontos de laser de medidas de distância para o mundo. Esse sistema permite ao avião criar uma imagem interna do mundo externo. Desse modo, então, o avião consegue, dentro dele, ser como dentro de nós. Quando a gente abre o olho e olha para o mundo, a gente vê as coisas, compreende onde está no mundo. Então é como se isso aqui fosse os olhos, os ouvidos, o paladar, o cheiro do avião. Para a UFES, a parceria com a Embraer, empresa brasileira que, segundo o professor, é líder mundial em fabricação de aviões com até 150 lugares, é importante e abre espaços para novos avanços. Tem um projeto que a gente está doido para entrar, que é um projeto que a Embraer está desenvolvendo, junto com a Uber, que é do, eles chamam de eVTOL. eVTOL é um veículo elétrico que pode levantar voo e pousar verticalmente, ao contrário do avião que faz horizontalmente. Isso pode mudar completamente o panorama dos transportes em viagens de até 300 km. Porque se for autônomo e for elétrico, né, que é a intenção, vai ser muito mais barato. E aí nós, por exemplo, vamos ter dinheiro para poder pegar um veículo voador desse e ir para Guarapari, ir para Linhares, ir para Pedra Azul. E esses aviões serão autônomos e elétricos. Então a gente quer muito entrar para poder contribuir nesse novo desafio da Embraer, nessa nova aventura, né, que a gente pretende ir junto.